Gente gira, bem-vindos a mais um ASMR, a mais um vídeo onde eu vou tentar recriar os melhores sons, ué, mas desta vez com comida. É um snack que eu já tenho andado a ver há algum tempo no supermercado, mas que só agora é que, bom, só agora é que me deu vontade de experimentar. Eu já vos mostro quais é que são. É um snack feito de batata. Eu nunca provei, não faço ideia o aspecto, o sabor, a textura, o formato. E hoje eu decidi experimentar com vocês, para vocês também terem uma ideia do que é isto, se alguma vez viram, se não viram, se têm à venda também perto de vocês. Eu comprei isto no Hipermercado Continente, não sei se é mais sítios, mas vamos experimentar. É um snack de batata, Thai Sweet Chili. Este azul é Sea Salt Vinegar, sal e vinagre, original, e Sour Cream Onion, cebola e qualquer coisa, Sour Cream, não me lembro agora do nome, mas pronto, vamos começar pelo original. Sal e vinagre, chili e, por fim, o sour cream. Vamos lá então experimentar. Estou muito curioso. Cheira bem. Parece que tem a textura de uma Pringle, mas enorme. É mais fininha que uma Pringle. Uau, isto é bué da bom. Isto é delicioso. Uau. Super fã já. Jesus. Uau. E olha que formato original. Perfeito. Agora só estou curioso é com os outros sabores, porque este, meus amigos, é perfeito. Crocante. Sal. Aquele sal da batatinha. De chips. A batata sabe muito bem. É muito boa. Uau. Não estava à espera que fosse tão bom. Deliciosa. Vamos provar as outras, que senão eu devoro isto tudo. Uma agradável surpresa. Estas são as originais. Vamos experimentar as sal e vinagre. As azuis. Sal e vinagre. Estou a salivar. Oh, cheira a vinagre. Oh. Cheira a vinagre.
parece um pico. Mas com sabor a batata. Delicioso. Simplesmente fenomenal. Eu gosto destas, mas eu não sei se não prefiro as primeiras. As originais. Não tenho certeza. Estas também são muito boas. Até agora. Estou curioso com as Thai Sweet Chili Picante Quality Since 1986. Qual é a data deste 1986? Long chips, long chips, long chips, chips longas, batatas compridas. Faz sentido. Dear here. Mas tem aqui uma indicação a dizer para abrir aqui. Mais fácil. Parece-me cheirar picante. Até a cor é diferente, é mais amarelada. É do picante. Eu tenho medo já. Se for muito picante, estou feito ao bife. Ah, vamos cheirar. Cheirar picante. Sente-se qualquer coisa. Nada agressivo. O sabor, meus amigos, faz lembrar pizza. Faz lembrar o molho da pizza. O molho de tomate da pizza. Uau! Faz lembrar molho de tomate com orégãos. Mas com um ligeiro picante. Quase nada. Muito, muito levezinho. Mesmo que não gostes de picante, este não te vai fazer mal nenhum. Não se sente praticamente nenhum, percebes? Dá ali um pequeno zing, mas nada especial. Nem a lágrima vem ao olho, nem o fumo no nariz, nada. Bastante boa. E são muito fininhas. São mais finas que as Pringles. Vamos provar as últimas. Long chips. Sour cream and onions. Onions. Onions, não é onions. Thank you.
sem partir. Olha o nível de controle deste menino. Oh, uau! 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 Já senti este sabor. Delicioso. Delicioso. Só vos tenho a dizer uma coisa. Uma excelente surpresa como snack. Ainda vos digo mais. Aqui a marca Long Chips tem dos sabores mais orgânicos, mais reais que eu provei até agora em chips. Isto sabe mesmo ao que diz aqui, não é? Onions e sour cream. Sour cream, onions. Mas é um sabor caseiro, não é aqueles sabores industrializados que se apanham na maior parte das batatas. 5 estrelas, meu. 10 em 10. 100 em 100. Snack delicioso. Muito bom. Estou entre estas e as originais no, a nível de sabor. Estas empresas só falham numa coisa, que é não publicitarem os produtos. Isto por causa que obviamente não deve haver tanto cachê, tanto dinheiro como as grandes marcas, mas perde-se a oportunidade de provar produtos excepcionais como é este caso. Pelo menos cá em Portugal eu não conhecia. Eu nunca vi uma publicidade, isto se calhar já deu, eu nunca vi. Se alguma vez viste publicidade aqui desta marca, mas eu nunca vi. Marca, neste caso esta batata, eu ainda vou inspecionar melhor para ver se isto é alguma submarca de alguma marca mais conhecida.
gostar de cheiro. Certeza. E se o fizeres, pois, why not? Diz-me o que é que achaste delas. Grande abraço.